Chuva no Tocantins, olha aí meus amigos, graças a Deus, depois de muito calor, muita secura, queimadas, fumaça, estão chegando as chuvas no Tocantins. Para o período entre hoje, 7 de outubro até 17 de outubro, próximos 10 dias, nós temos chuvas em todo o território do Tocantins. A parte em amarelo, centro-norte, variando entre 40 e 45 milímetros. A parte central, Palmas, aquela região, entre 25 e 30 milímetros. A parte sudoeste em azul, chove um pouquinho menos, em torno de 20 milímetros. Extremo norte, chove, é a região que chove menos, variando entre 10 e 15 milímetros. Esses tons de azul. O mais clarinho 10, o mais escuro 15. E vai descendo, o azulzinho aqui 10. Então, graças a Deus, as chuvas estão voltando ao Tocantins. Olha, bem no sul, na divisa com o Goiás, nós temos até chuvas de 40 a 45 milímetros no acumulado. Que maravilha, hein? Na região do Mato Piba também, Maranhão, Tocantins, Piauí, Bahia, Mato Piba, nós temos muita chuva, especialmente mais para o Maranhão e para o Oeste Baiano. Oeste Baiano na parte mais ao sul. O sul do Piauí tem menos chuvas, variando entre 15 até 2,5 milímetros, ainda muito fraco. O sul do Maranhão, variando de 20 até 30 milímetros, um pouquinho melhor. Oeste Baiano, no extremo sudoeste, olha só, pode chegar até 75 milímetros. Na divisa com Minas Gerais e Goiás, 75 milímetros. Na parte mais ao norte, variando de 10, 15, 20 até 25 milímetros. Por enquanto isso, um forte abraço, até o nosso próximo encontro.